No vídeo de hoje eu vou falar sobre pincel natural que a gente usa para aquarela. Ou seja, ele não é sintético e tem uma baita diferença do sintético. Eu tenho alguns aqui e eu vou mostrar alguns deles para vocês verem a diferença. O pincel natural reage bem diferente do sintético. Esse, por exemplo, é um pincel japonês, que a minha mãe acha que tem mistura de pelo de coelho com cabra e tem o cabinho em bambu. Sempre que você coloca o pincel dentro da água, eles super estufam e eles vão ficar assim bem diferente. O jeito de pintar é bem leve, bem macio e ele carrega bastante água. Nesse caso, esse é pincel de Marta. O pincel de Marta é da marca Tigre. Pincel Esquilo da Winsor & Newton. Quanto mais cheio, mais tinta e mais água ele vai carregar e mais ele abre. Essa é a diferença do pincel natural pro sintético. Essa é a quantidade de água que ele carrega, que aparece no papelzinho. Eu tenho o pincel de Esquilo da Winsor & Newton, coelho e cabra do japonês e Marta, e também tem outro de Marta tropical, que é mais fininho. E existem várias outras marcas disponíveis no mercado, tanto físico quanto online, para vocês comprarem. Sim, eles são mais caros, mas dependendo do seu trabalho, compensa muito você comprar, porque faz uma baita diferença no seu trabalho. Espero que vocês tenham gostado, curte, compartilhe e comenta. Por hoje é só. Tchau!